Manda aí. Tem quantos terminados aí? Só tem ele. Não, tem Shao, tem Davi Mods. Shao. Tá filmando. Jair, tá filmando. 2 a 0 já. Pra quem? Puxa, o Bruno Alan. Olha, sai assim, daqui, pô. vamos daqui. Já tá preguiçoso, não fala mais pra 3 a 0. Pai é Bruno Alan. Querem jogar nele? É Bruno Alan mesmo. Dele. É, rapaz. Eu vou jogar na pipa. Mandar no print hoje no Bruno. Vai pro jogo, doido. Aperta o quadrado aí. Abaixa tudo aí. Não, você vai jogar. Tá vendo não sua foto aí? Ah, sua foto aí, bacana. É. Aí, viado. Você vai jogar na sua alta. Vou jogar Qual é o assunto aqui? Joguei. Odem. Aí. Chamou a mãe dele. 4 a 0 já, mano. 4 a 0. Vai, doido. 4 a 0. Fica calado, urubu. Pra não ir pra casa. Você acha que eu tô brincando? É, doido. Galera, é meus primos enjoados. Passivo. Para não. Passivo, eu sei. É Bruno Alan aí? Pergunta aí pra nós ver. Vai. Tá bom, né? Meus horários. Manda convite aí de novo pra mim. Filho do cabelo. Vai tomar no cu, já. Vai logo. Filho do cabelo. Ah, aqui já tá com vida. Ei, Lau. Pausa o vídeo.